Músico que ya participó, por si no participó, nos ídolos. Eu não vejo, eu não vejo, eu tenho tempo para isso. Ah, já sei quem é que é. Ai, pois foi, temos Olá, boa tarde a todos. Como é que é? Estão bem dispostos? Sim! Que sempre tão fraquinho. Sim! Estão bem dispostos ou não? Sim! Ah, boa! Bem, eu vou tocar aqui umas músicas para vocês e agradeço se conhecerem cantem comigo, está bem? A primeira chama-se Dialeto de Diogo Pissarro. Eu sou-te sincero. Não tenho medo, mas nunca esqueço que não conheço alguém como tu que me ame sem preço ou tenha um apreço porque mereço, não pelo sucesso. Porque tudo que nos vai, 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 cai, cai, outros vai, vai, vai. Mais do que aquilo que pede.